Os Bodarks acabaram com eles antes que a operação fosse concluída. Preciso armar as bombas antes que o comboio chegue. Bombas armadas. Tenho que ir até o detonador. O comboio tá vindo pra cá. Mas são soberbos demais. Americanos são sempre assim. Isso é óbvio. Tudo ok por aqui. Irem. Se não surgir algo interessante, eu vou acabar inventando. Tudo calmo por aqui. Parece que eu tô na mesma. Nada a relatar. Nenhuma novidade aqui, exceto o frio. Fica-se mesmo. Agora não preciso mais me preocupar com reforços no depósito.